Vamos ele botar não terminou o copo ainda. Quê? Ninguém vai fazer nada com gay, não. Gay é evangélico. Teu cu que é? Amor, mas agora eu tô casada. Não, não é evangélico. Não sou evangélico, mas agora eu sou uma prostituta só com meu homem. Ah, com seu homem não faz. Viu isso aí? Quê? Ai, meu Deus do céu. Tá filmando, só tá falando de cu e evangélico. É, mas assim, eu tô gay. Fala, vocês o cu nem demoniado. Ficar queimado. Ih, eu tô quietinha. Mais um pouco, amiga, eu botei pra todo mundo. Amiga. Não, Xandinha, eu tô não. Muito oi, bom. Selena, pode virar, pode virar. É que eu sou fraco. Não. Selena. Não. Não. Esse é o meu e esse é o dele, tá certo? Tá certo? Esse é o dele. Esse aqui é o meu. Amigo, aqui tem que botar. Ah, aqui, gay. Ah, é um milésio. Pegou um pouco da vodka dele e botou mais no copo dele. Olha amigo, da agora que eu... Ô, oh, você é muito arrombado. O copo do milésio tem já isso aqui já tá no meu copo, vai. Caralho, metade de vodka pura. Você que eu vou morrer. Bora, bota aqui na frente da câmera. Caralho, dois copos, maluco alcoólatra. Filme esse otaku, buceteiro. Otaku, buceteiro não tá pra mim. Tá muito forte, tá? Não existe. Graças a ele. Tá muito forte? Não é acostumado a tomar forte, não? Ah, Dino. Ah, tá viajando. Muito puto. Ah, porque aqui, agarrando tudo. Cara, cigarro, eu tô segurando igual uma coisa. Do milésio que voou da cabeça dele. Fala, mas que isso é cigarro? Eu tô segurando igual uma. Ai, botei. Botou muito. Ah, que é? Mete bala, te amo. Te amo. Sei lá quem pisou nessa porra. Nada, pisou não, pô. É, Melu, já passou da hora de matar pela manhã agora. Não, eu vou me matar, mano. Que isso, cara? Ai, gente, todo mundo vai se matar. Aqui, ah. Ele gosta muito. Coitado do cara. Me ama demais. Não, ela quer fazer psicologia, tá? Ela, ontem ela soltando assim, ó. Toma 4 Rivotril e um copo de vinho. Psicóloga. Que psicologia é essa aí, cara? Que tá estourando o bagulho. Eu acho super correto. Quem vai brindar aqui comigo? Ah, só você. Olha lá, o Tio não partindo um pouco com você, amiga. Ele é caridoso. Brinda aqui comigo então. Toma aqui com o copo do milésio. O milésio que tá brindando com você. Bora. Vem, Sandy, vem. Não dá pra ver na mão dele. Jean. Aqui, ó. Atrás de mim. Sandy. Falta um minuto pra meia-noite. Um minuto. Feliz ano novo, hein. Feliz ano novo. Daqui a pouco, por favor. Vai. Meu Senhor. Calma. Oh, glória. No junho. É ano novo nosso. É junho, amigo. Não, é dezembro, cara. É dezembro, porra. Ah, se fuder. Quem vai brindar comigo? Alguém brinda comigo? Eu não botei vodka no meu. Você tá carente? Eu tô. Brinda comigo, Dino. Oh, a minha mão tá cortada de soltar pipa. O álcool dela, cara. Caralho, que isso? Cortou pra ela, acabou. Dino, brinda aqui, Dino. Brinda aqui, Sam. Eu e... A gente vai comprar mais. Chegou o santo. Eu quero que se foda geral. Sandy, você é um santo. Quero que se foda geral. Só não é mais santo que o Jean. Hoje a gente vai morrer. Que isso? Vai morrer geral. Às 23h46. Ah, já passou. Amor. Cadê? Vamos abrir então. Bota aí o bagulho pra rola aí. Posso botar pra rola? Pode botar pra rola. Bota a Patrícia. É o que tu quer, cara? Vodka. Cadê o refri, pô? Viadinho do caralho, minha espinha enorme. Cadê o outro refri? Caralho. Caralho. Bate no Felipe, porra. É seu macho? Não. Eles continuam mesmo? É, ué. Depois que ela... Grava logo, Carol. Ih, tu não manda em mim, não. Grava aí, meu amor, da minha vida. Vai, porra. Se beija, não vai ser. Vai. Porra, Nilva. Oi, Vitória, tudo bem? Adivinha quem é? Porra, veio óbvio, né? Oi. Minha voz é assim mesmo? Minha vida. Oi, manda um oi pro Fernando. Tô roubando uma bala. Grava. Eu sou a rata. Não, tudo bem. Meu, cara. É 93 vezes. Tem bala? 999? 999. Ih, tá passando contato. Ih, foi na Felipe. Vai. Mas é maluca. Ela tá doida. Ai, cadê? Fala pro Jean. A identidade de novo. Guarda. Fala pra ela, conta. Meia-noite. Não, solteiro. Se tiver solteiro.
me daria ruelo de carro. Amigo, que são coisas diferentes. Tá, só que eu sou hétero. Se eu fosse bi, eu ia ficar muito Ele puto. É um dos meus favoritos. Se eu fosse bi, eu ia ficar Quem muito é seu favorito? Ele é um dos meus favoritos. Quem? Eu não sei. Pesadinho! Mas eu só não pegaria ele. Ele. É. Só como é que eu fico no Onde é que a Sandy tá indo? Eu vou embora com ela. Não, não vai lugar nenhum. Oh, my self. Olha aqui. Olha aqui, mano. Caralho, ele tá isso aqui, isso aqui que eu queria fazer com uma vagabunda hoje. E ver pornô e transar é diferente. Tem ninguém nessa porra. Que cidade de merda. Fala. Mano, sei lá o que eu tô fazendo na minha vida. Tem ninguém. Conhece a dor. Essa música é maneira, pelo menos. O cara canta tricolor. Gay. Yeah.